casa veio em peso, PVC. O estádio está lotado. Isso é ótimo para a confiança do time, Prieto. Espero que eles correspondam em campo e consigam uma vitória. Ficar jogando atrás, com cautela, sem arriscar, porque empatando muito o jogo você acaba ficando de fora, né? Eu espero que as duas equipes arrisquem, não só hoje, se lancem um ataque, mas sempre lembrando que começo de conversa, começo de campeonato, sempre tem aquela fase de estudos, está todo mundo ainda tentando se entender e compreender qual é do torneio. Tempo já está correndo. Everton Ribeiro, Arrascaeta, que linda enfiada de bola, afasta o perigo do jeito que dá. Everton Ribeiro, Pedro, chute pro gol, grande defesa do goleiro. Goleiro bom é assim, na hora que é mais preciso, ele consegue ser ainda mais preciso. Beleza de lançamento. Jogo aberto, nada de embolar pelo meio. Falta marcada e o adversário não gostou dessa entrada. Não poderia ser diferente, né? Bobeou por um segundo e o adversário chegou para tomar a bola. O juiz viu bem a falta. Falta marcada e o adversário não gostou dessa entrada. Não poderia ser diferente, né? O juiz viu bem a falta.
Pedro. A velocidade vai fazer a diferença agora. Rodinei. Bom desarme por ali. Gabriel. Arrasca. É aquele chute que mais serve para testar e para aquecer o goleiro do que para qualquer outra coisa. Não foi um chute com muito perigo, não. Encaixou um grande lançamento por ali. A bola saiu. Gabriel. Pedro. Afasta o perigo do jeito que dá. Eles parecem muito confiantes em campo, PVC. A vitória deve vir naturalmente, hein? Estão muito calmos, Prieto. Tocam bem a bola e dominam o adversário. Só não vence esse jogo se algum acidente acontecer. Felipe Luiz. Boa bola enfiada. Pedro. Olha o chute! Felipe Luiz. Arrascaeta. Bateu bem! Está faltando capricho nas finalizações. É fato que a defesa adversária pisou na bola, mas ele conseguiu uma bela antecipação e roubou muito bem essa jogada. Perdeu a bola por ali. Falta marcada e o adversário não gostou dessa entrada. Não poderia ser diferente, né? Estão abertos na ponta, tem pouco espaço para o drible. Se cruzar logo, pode pegar a defesa desprevenida. Pedro. Everton Ribeiro. Arrascaeta. Olha o chute! Bola esquisita para o goleiro, hein? Lateral. Cruza de uma vez. O que ele está esperando? Bobeou por um segundo e o adversário chegou para tomar a bola. Não conseguiu ficar com a bola. Bobeou. Tirou do jeito que deu.
entrada na bola, desarme preciso. O time precisa atacar mais, finalizar mais, tá atrás também na estatística de conclusão a gol. Roubou a bola com categoria. Passe longo. Armou a jogada. Não conseguiu ficar com a bola. Bobeou. Ele bolou bem o lance, mas passou mal a bola. A defesa se saiu bem. Olha a bola alta. Passe milimétrico. Olha a jogada saindo. Arrascaeta, Gabriel, Pedro, que linda enfiada de bola, o cara acabou telegrafando o passe, né? Mas alguém sabe ainda o que é um telégrafo? Beleza de lançamento. Lateral, vai ser cobrado o arremesso. Passe com açúcar. Afasta o perigo do jeito que dá. Rodinei. Vai bem o goleiro para pegar. Essa é uma defesa de uma autêntica muralha. Era uma bola bem difícil. Falta. Vai perder o controle do jogo. Que boa bola. A bola saiu. Felipe Luiz, passe longo. Pode armar o contra-ataque. Que lançamento é esse? Linda bola! O juizão deixa o jogo seguir. Acho que ele acertou. Encaixou um grande lançamento por ali. Bateu bem! Faltou um pouquinho mais de precisão, frieza ou o que for. Porque não dá para perder esse gol, não.
entrada na bola, desarme preciso. Tá logo no gol. Olha que maravilha de jogada. Lindo chute. Defendeu. Bola bloqueada pelo goleiro. Esse era aquele gol que todo mundo achava que ia entrar, menos o goleiro, que fez uma defesa incrível. Olha a cabeçada. De onde ele estava, tinha de fazer melhor que isso, né? É um lance para apagar da fita. Olha que maravilha de jogada. Defesa tranquila. Beleza de lançamento. Passou certinho. Jogo aberto, nada de embolar pelo meio. Vamos ver quem leva melhor. Rodinei. Lindo chute. Faltou um pouquinho mais de precisão, frieza, o que for, porque não dá para perder esse gol, não. Passe com açúcar. Afasta o perigo do jeito que dá. Pedro. Que perigo! Bola Essa bola só entraria se o goleiro fosse eu. Tem que ter muita petulância, prepotência, arrogância para tentar um chute como esse. Só se o goleiro ajudasse. Que lançamento é esse? Linda bola! Passou certinho. Impedimento bem marcado. A defesa já estava chegando na marcação. Juiz apita encerrando o primeiro tempo. Intervalo de jogo. Se mantiver o pique, forma e a pressão do finalzinho da primeira etapa, no segundo tempo vai atropelar o adversário. Bola rolando, segundo tempo já está em andamento. Espero que na segunda etapa muita coisa mude e não só os lados em que... Assim ele obriga o juiz a marcar a falta. Arrascaeta, Gabriel. Olha que chance! Bateu bem. Everton Ribeiro, Pedro.
Jogo aberto, nada de embolar pelo meio. Everton Ribeiro. Impedimento. Ele estava à frente da zaga, mas já estava bem marcado também, né? Pedro. Gabriel. Na trave. Que lançamento é esse? Linda bola. Jogo aberto, nada de embolar pelo meio. Eu não sei bem o que ele queria com esse passe, mas deu errado. Rodinei. Jogo aberto, nada de embolar pelo meio. Pedro. Vai ser só um tiro de meta. O goleiro já vai cobrar. Falta marcada. Que coisa feia, hein? Que linda enfiada de bola! Gabriel. Vai sair a batida! Impedimento! Ele estava um pouco à frente, mas a defesa estaria bem armada se o lance seguisse. Gabriel. Pedro. Bobeou por um segundo e o adversário chegou para tomar a bola. Que lançamento é esse? Linda bola! Cartão amarelo, o árbitro cumpriu muito bem a regra. O juiz está tentando manter o controle do jogo, Prieto. Acho que logo vai sair um cartão vermelho por aqui. Os caras ficaram na bronca e até compreensível, mas também dá para entender o porquê de ter feito a falta. E o gol! Esse é o cara que sabe fazer história. Você até esquece que foi ele que bateu o pênalti. Tamanha confiança e competência. A resenha no vestiário valeu. O time voltou com tudo e já fez 1-0. Beleza de lançamento. Arrascaeta. Jogou certinho por ali. Bobeou por um segundo e o adversário chegou para... Olha o chute! Não poderia ter perdido este gol.
falta, vai perder o controle do jogo. Lateral, vai ser cobrado o arremesso. Olha que maravilha de jogada. Passe milimétrico. Olha a jogada saindo. Arrascaeta. Bom lançamento. Chute pro gol. Esse é um cara que bate de longe e sabe arriscar um chute de fora da área. Se derem espaço, se derem mole com ele, ele vai mandar pro gol mesmo. Dividida forte demais. O juiz para o jogo marcando falta. Que lançamento é esse? Linda, meteu a cabeça nela. Eles perderam o gol, não pode. Jogou certinho por ali. Passe longo. Chuta, chuta. Como diria o grande modesto filósofo, só marca quem ataca. Mentira, nesse caso fui eu mesmo que falei isso. Vou falar uma coisa que eu nunca havia falado, mas agora lembrei que eu já... Que pena. O gol não saiu, mas foi uma boa tentativa, Prieto. Boa bola enfiada. Ah, mas pera lá, que pretensão, né? Tava longe demais, cara. Ele não tem um canhão no pé pra tentar fazer um gol daí. Boa bola enfiada. Eu não sei bem o que ele queria com esse passe, mas deu errado. Nota 10 para a ideia, 0 para a execução, média 5. É, dá para passar de ano. Olha que maravilha de jogada. Bateu bem! Pela qualidade que tem, pela criatividade que está mostrando, é bom a defesa ficar esperta. Porque se ele perdeu essa, vai fazer a outra. Afasta o perigo do jeito que dá. Felipe Luiz. Que perigo! Chute pro gol! Explodiu no travessão. Arrascaeta. Lindo chute. Que defesa sensacional.
O goleirão salvou os companheiros de defesa que bobearam no lance. É muito legal no futebol de hoje marcar mais à frente, como o time está fazendo muito bem. Que linda enfiada de bola! Falta! Vai perder o controle do jogo. Arrascaeta. Passou certinho. Passe longo. Faltou um pouquinho mais de precisão, frieza, o que for. Porque não dá para perder esse gol, não. Eu não sei bem o que ele queria com esse passe, mas deu errado. Dá para dizer que ele teve azar, né? Teve visão de jogo, mas faltou acertar o passe. Olha o chute! É gol! É do Flamengo! Que beleza de lance! Que categoria, hein? Muitas vezes no futebol de hoje, o atacante é o primeiro zagueiro. Recuperou a bola e todos passaram a atacar e fizeram um contragolpe perfeito, um belo gol. O jogo vai ficar ainda mais emocionante depois desse empate. Passe milimétrico, olha a jogada saindo. Passe com açúcar. Jogo aberto, nada de embolar pelo meio. Arrascaeta. Roubou a bola e saiu jogando. Agora é lindo chute. Sempre mérito para quem faz o gol, mas com um adversário desse, fica muito menos complicado, né? Pois é, preciso ter sorte na vida. Quando você não faz as coisas direitinho, alguém pode fazer para você, né? Gabriel. Arrascaeta. Tá lá! É outra lição de contra-gol. É do Flamengo! Marcação excessiva lá na frente, recuperando a bola e fazendo gol. Tá numa fase, diria um grande amigo meu, esse time, que olha, ainda cabem mais gols, tem bola pra isso.
Que linda enfiada de bola. Gabriel. Tirou do jeito que deu. Pegou bem na bola. Tem horas na vida que a gente precisa arriscar, né? Mas talvez não fosse essa hora. Que linda enfiada de bola. Bom chute. Eles já parecem desinteressados pelo jogo. Foi uma conclusão muito ruim. O cara teve uma baita chance de aumentar a vantagem e perder um gol que não se perde. Né? Jogo aberto, nada de embolar pelo meio. Bom chute! A bola não entrou, mas a jogada saiu. A defesa precisa ter mais cuidado. Será que é daqueles dias em que nada dá certo? Os caras estão tentando, mas não está dando certo. Chute pro gol! Gol! É do Flamengo! É festa na arquibancada! É um espetáculo à parte! Grande jogador é um cara que cria espaços como ele. Não tinha brecha, ele descobriu esse buraco e acabou fazendo um belo gol. Pois é, preciso ter sorte na vida. Quando você não faz as coisas direitinho, alguém pode fazer pra você, né? Afasta o perigo do jeito que dá. Pedro. Passou certinho. Tirou do jeito que deu. Olha a bola alta. Arremesso lateral. Fabrício. Beleza de lançamento. Bom lançamento. Bola. Defesa salvadora do goleiro. Entrada na bola. Desarme preciso. O juiz viu bem a falta. O juiz não gostou nada desta entrada. Cartão amarelo. Um cartão que me parece infantil a esta altura do jogo. Já está com a corda no pescoço e ainda temos o jogo inteiro pela frente. Estou tentando entender o que ele quis fazer com essa falta aí, né? É melhor não querer entender, não. Não tem o menor cabimento. Entrada na bola. Desarme preciso. Dividida forte demais. O juiz para o jogo marcando falta.
Jogo aberto, nada de embolar pelo meio. Se driblar, pode cruzar. Jogo aberto, nada de embolar pelo meio. Afasta o perigo do jeito que dá. Jogou certinho por ali. Pegou bem na bola. Jogo aberto, nada de embolar pelo meio. Chute pro gol. Vai bem o goleiro para pegar. Passou certinho. Chute pro gol. E o gol! Ele merece a vibração da torcida. A ligação entre os dois é impressionante. Parece que eles se entendem por telepatia. Dividida forte demais. O juiz para o jogo marcando falta. Que lançamento é esse? Linda bola! Que lançamento é esse? Linda bola! Olha que maravilha de jogada! O bandeirinha confirma a saída de bola. É lateral. Fabrício. Apita o árbitro. Fim de papo. Nesse tipo de campeonato, para falar em qualquer campeonato, a vitória é fundamental. E foi o que eles fizeram hoje, né?